tarde, galera. Ó o André Marques abrindo volta, hein? Mas aquela curva ali o cara faz, tá parecendo que tá fazendo um drift, velho. Vou aproximar pra ver se melhora a qualidade. Piora, piora. Piora, né? Eu nunca dei zoom nisso aqui. Quando você põe ela na distância normal é que fica melhor. Vai passar rápido, hein? É, o cara deu regaço, hein? Eu acho que ele fica entre os 5 primeiros, André Marques.